impossível se conectar com alguém que não quer ver nada além de si mesmo e apenas quer se conectar quando lhe é conveniente. A princípio pensei que fosse a natureza da sua espécie, egocentrismo, imediatismo, mas através da sua lenga agora eu vejo. É você. A sua solidão é auto-infligida. Ela sente as suas mentiras dentro de si. Você não sabe do que você está falando. Você recebeu de bom grado a tristeza dela. Todas essas promessas quebradas, exceto aquela que você fez a sua grande descoberta. Como você não foi capaz de ver que um dia ela perderia a vontade de acreditar em você? Já vivemos coisas de dar medo. Mostre-me, frágil humano. Eu não estava lá.